Assalamu alaikum. Tenho que ver Al-Hassan. Ele tá me esperando. Como está se sentindo nesse dia promissor? É estranho, Al-Hassan. Minha mente está mais calma do que achei que estaria. Eu achei que estaria me sentindo como um mar agitado, mas estou calmo e tranquilo. É porque você se dedicou ao treinamento e não deixou passar nada. Aqui, Bassi. Você merece. É uma grande honra. Acho que você entende. Roshan e os outros estão me esperando. Wadahan. E obrigado, Al-Hassan. Queria dar uma olhada na caverna. Hoje é um grande dia para ela. Como está se sentindo? Pronto para assaltar. Quero que saiba que foi uma honra te ver trilhar o caminho como um novato e como um homem. Sou grato a você por mostrar o caminho. Foi uma honra. Venha, sua nova túnica te aguarda. Ah, veste bem em você. Venha, está na hora. Como se sentiu nesse dia quando foi a sua vez? Estava com medo. Minhas mãos estavam encharcadas de suor e meus joelhos tremiam. Não consigo imaginar você com medo. Permita-me compartilhar com você um segredo sobre esse dia importante. Ter coragem significa agir, mesmo se você está com muito medo. Bassi, Ibn Ishaq, está pronto para deixar sua vida para trás e seguir o caminho das sombras? Estou. Está pronto para desistir de quem você achava que era? E sacrificar tudo que é importante para você? Estou. Nunca se esqueça dos princípios que você jurou defender. Mantenha sua lâmina longe da carne dos inocentes. Esconda-se em plena vista. Nunca comprometa a Irmandade. Então, saia da escuridão e venha para a luz. E da luz... você retornará à escuridão.
Basim Ibn Ishaq, agora você segue o caminho da águia. Boas-vindas, Oculto. Você morreu e renasceu. Agora, me enfrente, como sua igual. Muito bom. Toma essa! Você me treinou bem, Roshan. Qual devo usar agora para te atacar? O que acha do meu foco? Minha adaga ou minha espada? Sahiduni! Nur! Nur! Não se force. Guarde suas forças. Ele viajou despreparado. Saiu de Bagdá às pressas. Aqui, Bema. Ali. Ele se foi. Eles o levaram durante a noite. Eles? A ordem. Levem-no para minha tenda. Se Ali sumiu, ficamos sem visão. A ordem colocou uma cortina sobre Bagdá e os movimentos deles. Temos que ir para Bagdá. Roshan, Basim, vão com Fulad. Vão agora. Temos que seguir. Posso dar uma olhada por aqui antes? Bagdá e seus arredores estão me chamando. Tudo bem, mas não demore. Temos muito a fazer quando chegarmos a Harbia. Procure um pátio coberto por uma treliça perto da mesquita de Shari. É lá que Nur estava conseguindo as informações. E é para onde nós vamos. Agora, aonde meu coração vai me levar?
Se inscreve, deixa o like e compartilha. Valeu por assistir!